Bem-vindos a este guia técnico sobre o delfin branco peinado-conga 1390. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu delfin branco peinado-conga 1390 está a fazer um barulho estranho. Isto pode ser um sinal de que algo não está bem com o motor ou o espelho. Se deixares de lado este problema, pode levar a avarias mais graves e, eventualmente, à necessidade de uma reparação mais dispendiosa. Por isso, é importante agir rapidamente. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas essenciais. Um destornilador Phillips, uma chave de fenda, uma pinça e, se possível, um multímetro para verificar a continuidade dos componentes. Agora, vamos ao passo a passo da reparação. Primeiro, começamos por abrir o equipamento. Para isso, retira os parafusos que seguram a tampa do delfin. Certifica-te de que o aparelho está desligado e desconectado da corrente elétrica antes de começares. Após a tampa estar solta, levanta-a com cuidado para não danificar os cabos internos. O próximo passo é identificar o componente que está a falhar. Normalmente, o barulho estranho vem do motor ou do espelho. Com a ajuda da pinça, verifica se há algum fio solto ou se o motor apresenta sinais de desgaste. Se localizaste o motor como problema, retira-o com cuidado. Lembra-te de anotar onde estão ligados os cabos para os poderes reconectar mais tarde. Os parafusos que seguram o motor podem ser de diferentes tamanhos, por isso utiliza o destornilador apropriado e aplica a força necessária, mas sem exageros para não danificar as roscas. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Uma vez que o motor está fora, vais querer colocar o novo. Instala-o no mesmo lugar, conecta os cabos conforme anotaste anteriormente e aperta os parafusos. Agora, coloca a tampa de volta e aperta novamente os parafusos. Antes de ligares o delfin, certifica-te de que tudo está bem fixado e que não há cabos em risco de serem esmagados. Após isso, liga o equipamento e verifica se o barulho estranho desapareceu. Se ouviste o silêncio, parabéns, a reparação foi um sucesso. Para evitar que este problema volte a ocorrer, mantém o teu delfin limpo e livre de detritos. Faz uma manutenção regular e verifica se as peças estão em bom estado. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.